sejam muito bem-vindos a mais um episódio do Show Cast toda quinta-feira no seu canal de YouTube a gente traz personalidades, pessoas a gente aí. às vezes faz programa eu e você ei vai falando Gabriela a gente destrói <laughs> cenário é uma coisa <laughs> louca coisa louca aí o que tá acontecendo agora é agora no meio do ano os os, os, os campeonatos acabaram né? E aí as pessoas estão disponíveis para conversar com a gente. A gente tá chamando um monte de é, gente, então fique atento. A galera tá em São Paulo. Né? É, então fique atento, tá? Mas antes, antes de a gente apresentar o nosso convidado, que é muito especial. Capo de Tuticap. É, é, boa! A gente pede encarecidamente para vocês seguir as nossas redes sociais. Não fazer um jabazinho nosso, que lá tem vários Isso. conteúdos bacanas também. Segue também aqui o canal Chua. É, a gente traz muita gente da hora principalmente do basquete, mas agora a gente tá trazendo de outros esportes também, então por gentileza, faça esse favor para com nós outros é. e também as redes sociais da Live Sports aqui, que sem eles aqui não nada disso estaria acontecendo. Então meninos, obrigada. segue lá, tem muito conteúdo da hora também. Paga aí o Jabá. O jabá é, não, eu quero falar que programa. você tá demais, porque você já falou em italiana, você já falou em espanhol. em Caramba, eu tô muito... Daqui a pouco vai sair o inglês que eu tô Mas vendo. Mas é porque eu tô nervosa com o nosso convidado, é. entendeu? Ele ah, é, então é muito chique. Que... É, é muito é, eu já, sabia que tá hoje É, hoje é um... dá uma já no já prog... Nosso, prog... nosso sertanejo. Hoje é. é um programa que eu tenho que ficar mais séria, Guilherme. Você então vai, vai conseguir? Não, vai. <laughs> é claro que a gente tem que agradecer também a KTO, nosso parceiro aqui. Então tá aí o QR Code já na tela também. Não, é Aqui, isso, isso, aponta aí, Gabriela Isso aí, ó Aponta aí o celular, hein? acessa lá o site da KTO Faz o seu cadastro No seu primeiro depósito você coloca O código GIOVA que tem um bônus de 20% né? então lá você pode apostar em todos os esportes, mas principalmente no basquete. Eu vou dar uma dica aqui para você, porque esse ano tem Copa do Mundo de basquete. Você já viu o guest, né? Você já viu o guest, é, né? É, pra falar é, do, do convidado. É as pessoas já sabem quem é. Então é vamos fingir ah, que é. Ah, então ah, então tá a minha bom. empolgação foi por lá gravar. Então vai, Guilherme, Apresenta o <laughs> nosso, nosso convidado. É. Capo. Já foi campeão de NBB, acho que. Quatrocentas vezes. Não vou, mas, vou vezes. errar, vou errar, mas duas ou três vezes. Pra... É, Copa da. Champions League das Américas, campeão intercontinental um Eu Flamengo. passei já muita raiva com ele, com confesso. Certeza. E hoje ele é o quê? Técnico da Seleção Brasileira, que Gustavinho, Deus de contato com a gente. Obrigado, obrigado, é isso aí, vamos falar, porque tem muito assunto para a gente falar aqui. É né? claro que a gente não, não puxa tanto assunto assim da, da atualidade, porque na verdade a gente quer que o pessoal te conheça e também debater um pouco do basquete. Mas bem-vindo e obrigado pelo, por aceitar o nosso convite. Não, eu que agradeço, um prazerzão estar não. aqui com vocês. É, acho que a nossa história ela vai muito além, né? Do, do campeão vai, do NBB, vai. do campeão da. A gente se conhece há quanto? 40 não, 30, 30 e. 31 não, anos. 31 anos. Desde os 12. Ah, é. E você verdade, também, é Gabi, verdade. você faz tempo também. Não. Eu via você jogando vôlei. Ah! É. é verdade. É. No, Paulistano, eu no Paulistano. No Paulistano, também. acho que não você... É, jo... Não, é mentira é. que eu joguei vôlei, vocês é. não acreditam. Jogou vôlei no Paulistano com a Cleide. Com a, com a... Cleide a Denise. É. Com a Denise, é, é eu lembro. Nossa, é verdade. naquela época você era filha do Marcel agora é. não agora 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 você é mãe da Manuela entendeu tipo a gente vai escalando assim <laughs> não mas muito legal um prazer estar aqui com vocês cara você é um cara assim, Gabi também mas você é um cara que eu respeito demais um amigo que eu tenho é, como amigo mesmo verdade. de muitos anos e... A gente, como a Gabi falou, a gente já passou nervoso um com o outro, porque a maioria do tempo a gente jogou contra, né? É. Sim. Mas é um cara que eu sempre admirei pela tua história no basquete. Desde, eu vi lá desde o começo, seleções que a gente foi junto, né? seleções paulistas que a gente teve junto. É, depois as seleções, eu como assistente e você como, como jogador. Verdade. Então, é um cara que foi um dos melhores da história do nosso país. Jogando. Obrigado, então Hugo. Então, é um prazer estar aqui com você, cara. E pena que eu não pude vir antes, desculpa. Mas não, agora... não, aqui é a, gente, Mas a gente agora. É... A gente ajusta de acordo com, o com A sua gente, coitado, ele chegou ontem, a gente já, é. já pegou ele pela orelha, já É, meu cá. primeiro compromisso, sem yeah! dúvida. Tava, ah, tava em número um da agenda. E aqui lá. é sem pressão nenhuma, a gente quer saber quem são os doze os... <laughs> que vão. Os doze tá que mentira. vão. Já falaram que vocês vão ficar em, em quinto, né? No é. Não, não gente... na verdade, eu... não. Não, não, não podemos. Não. Um Porque o Gabriel. Ai, no spoiler, no spoiler. No spoiler. Ai, não podemos Isso. falar nem quem veio. Porque antes que a gente mudou a ordem, que a gente vai começar com o técnico. É lógico. Né? Então, daí é a gente lógico começa com maravilha. O resto. É. Tá, mas vamos falar já, já que você fez fizeram o gancho de vocês se conhecem há muito tempo. Todo mundo, a maioria, conhece você como técnico, mas uhum. ninguém sabe que você já jogou, jogou muito. E aí como que você começou a jogar? Onde você começou a jogar? E por que o basquete? É, eu tentei jogar, na verdade. Não, né? eu, não na foi verdade... não, o Guilherme fala que não. <laughs> não na, verdade, eu, eu, na verdade, eu queria mesmo ter sido jogador de basquete, né? Uhum. Profissional, assim. Eu fui, joguei categoria de base, joguei muito bem. Sim. Joguei no nível do Guilherme. Uhum. A nossa geração é muito forte, né? A geração dos jogadores nascidos em 80, especificamente. Uhum. Se pegar 79 e 81, então, aí vira uma seleção. Sim. É. Mas só 80, eu vou. Me ajuda, o Baby, o Alex, Garcia. Isso. Enfim, Aí o, você o, tem o Lucas o Vitão, que, jogou, que jogou, Lucas o Costa, Sobral, que chegou a até fazer training camp com o Lakers. Anderson. o Anderson. 82. Anderson 82. Uhum. Mas assim, a geração 80, daqui a pouco a gente vai lembrando, a minha memória não tá muito legal. Diego de Goiânia, é isso, né? Diego Pinheiro, o Di também que teve uma carreira legal. É, então tem bastante gente assim que que jogou nessa geração, que que se tornou jogador importante, sim. né? Sim. E eu comecei, a gente se conheceu, para abreviar, a gente se conheceu com 12 anos. no Corin, Eu jogava no Corinthians e ele jogava em Piracicaba, no Cristóvão, no Cristóvão Colombo. Colombo. E aí o campeão da capital foi o Corinthians e o campeão do interior foi o Cristóvão. E a gente foi jogar um estadual no Cristóvão Colombo. Gente, isso é. foi... Meu o Guilherme, ele tinha tanta categoria pra jogar, assim, <laughs> assim vai parecer que eu tô puxando o saco e tá, tal, mas é verdade. Vamos é, assim o que a minha mãe fazia. E né? é coisa que treinador, é, que treinador gosta, uh -huh. né? Porque, assim, é, ele tinha tanta categoria pra jogar que ele fazia aqueles arremessos, esses ganchos que os pivôs faziam, uh -huh. tudo de tabela. Ele só usava a tabela. Olha lá. Era a especialidade dele. Então, ele girava, esse fade away que uh -huh. todo mundo faz, era só de tabela. Olha lá. Uma vez a gente foi para a seleção juntos e ele, a gente foi fazer série de arremessos de três pontos e ele fazia só de tabela, arremesso de três <laughs> pontos de tabela. Tabelão, <laughs> <laughs> assim, E era pivô. Fácil. Hum. Era mais não, era mais fácil. Não é que era entendi. fácil, era mais é. fácil. É verdade, você tem mais controle, né? É, é. Né? Você estar lá <laughs> E era pivô, assim, posição uhum. cinco, na Sim, época. Se a gente é. for, for falar hoje, ele era é. posição 5. Uhum. Então, assim, a gente se conheceu ali e depois, é, enfim, joguei três anos, quatro anos no Corinthians. Uhum. Depois joguei. A gente foi pro Monte Líbano. A gente que eu digo porque a gente tinha um time legal ali no Corinthians. Uh -huh. E foram quatro ou cinco jogadores. A maioria foram... foi pra lá. Uh -huh. é, Monte Líbano, depois joguei no Ipiranga, com uns 17 anos. Depois fui pro Paulistano. E foi aí que eu percebi que eu não ia conseguir ser jogador, o jogador que eu queria ser, sabe? Eu Sim. até poderia ter sido jogador, mas eu acho que eu ia jogar em times menores, talvez segunda divisão, sabe? Ia ter que sair de São Paulo e. ia ter que. É... Assim, correr muito atrás, Sim. sabe? É, não não, não sair daqui como os jogadores da Guilherme e outros jogadores saíram para a Europa, saíram Sei. já estavam já em times adultos, eu não. Ah. Eu joguei um, dois anos de adulto, porque o Paulistano fez uma proposta, você lembra? Que era molecada, mas o Zanon e o Marcelo Vido. Ah, é, então. Nossa, acho o que você jogou com tava. Marcelo Vida. É, eu acho que não estava mais no Brasil. Não estava, porque quando, aí, eu, quando eu joguei não, não tinha paulistano adulto ainda. É, então foi isso. Depois que começou. É. A gente fez um time, era molecada, então era eu, Fúvio, era o outro armador, Sim. o Baby jogou nesse time, Sim. o Galego, o João Paulo, enfim, jogadores que não jogam mais, mas jogaram adulto. E aí eles contrataram o Zanon e o Marcelo Vida. Então esse ano eu joguei adulto, jogamos com o Pato Paulista, depois joguei um ano, outro ano também com o Pato Paulista. E aí eu vi que não ia dar. E aí eu já comecei, já tava fazendo faculdade também, de educação tá. física. Aí eu falei, ah, eu quero continuar, mas num nível melhor, né? Do Sim. que eu posso ser como jogador. E aí eu, enfim, comecei lá, categoria de base. Acho que isso, acho que a maioria do, do, do pessoal sabe, né? Comecei no Ipiranga com escolinha, então... Não, ninguém sabe não, não. pode falar. Pode porque falar, pode é aqui, falar, é. É, querido. Então como jogador foi isso, como Entendi. jogador foi isso. Foi, aí pegamos algumas seleções paulistas cê juntos. Você tinha, você tinha o quê? Uns 20? Você falou é, algo. na verdade, quando eu entrei na faculdade, eu tinha 18. Eu entrei com 18. Mas você parou de jogar não, mas com 18? É, eu já vi que não ia dar certo. Entendi. E aí eu jogava mais pra ajudar a pagar a faculdade. Tá, entendi. Né? Eu fiz faculdade na São Judas, na tá. Moca, aqui em São Paulo. É, paga, né? Então, uhum. e aí eu comecei. Eu jogava no paulistano, o treino era uma vez por dia, então eu estudava de manhã, treinava à noite. Sim. Até porque o Paulistano, como o Gui falou, não era um time tão profissional como é hoje, tá. né? Então é uhum. um time que estava tentando subir. Uhum. Então eu joguei ali Segunda Divisão dois anos, Primeira Divisão Sei. dois anos e aí com 18 anos é, já já me ofereceram trabalhar na escolinha do Ipiranga Ai, que legal. É, e eu morava no Ipiranga. Hum. Então eu fazia tudo, eu estudava de manhã, dava treino na escolinha do Ipiranga depois e depois ia no Paulistano. Aí no outro ah, ano, hora, no né? outro ano, com 19 eu já assumi o sub-12. O Ipiranga não tinha os times, o Sub-12, daí ah. eu falei, ah, vamos montar. Aí tinha uma molecada na escolinha a gente montou. E no outro ano a gente já foi campeão do Sub-12. Então, o cara tá acostumado a ganhar, <laughs> gente, entendeu? É, é isso. Aê, então, hora. foi uma coisa legal porque foi, sabe, foi uma coisa uhum. que, como jogador, foi. Algumas portas foram se fechando. Uhum. Assim, eu mesmo, eu tenho noção hoje que eu, eu mesmo fechei, assim, porque. Eu nunca tinha entrado numa musculação, pra você ter uma ideia. Nunca tinha feito musculação. Uhum. Na nossa época não era tão não. importante, uhum. mas eu nunca tinha ido. Tá. Então eu era preguiçoso, assim, para uhum. treinar. Não, não tinha a mesma pegada deles, né? Uhum. E também talento. Yeah. <laughs> e também talento. mas eu ia. Eu não gostava também, mas eu ia. Mas, mas, ia, mas eu é. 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 E ia. Eu não gostava e não ia. É. Eu entendi. <laughs> Então, assim, são coisas que você vai aprender só depois, né? Sim, Muitas sim. coisas, aquela, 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 história, né? Que os nossos pais falam e a gente não acredita na hora, depois a gente vai ver que era aquilo mesmo, ah, que tinha gente né? É, é isso. Então, é, mas é, a assim. gente, mas a gente fala muito disso. Claro que a gente pega os jogadores que já jogaram bastante tempo, mas assim, sei lá, quando ó, o Benite, a gente pergunta para ele assim, como é que vai ser para parar o parar de jogar? Ou até os atletas que já, né? A Ellen vem aqui, é meu pai, eu perguntei exatamente. Como que é o processo de parar de jogar, por, me, por mais que você jogue só até o adulto, só até, sei lá, 18 anos, e eu acho importante você falar, de você também teve a consciência das é. suas limitações, sei lá, que você se colocou, sei lá, e você começar a achar outros caminhos, porque você não saiu do basquete, né? É, você, então. você, Porque tem gente que sai, e aí eu acho que esse é o problema, é. Né? porque gosta muito de jogar, do, do, é. do esporte, do ambiente, né? Yes, é, eu, é. Eu, eu queria continuar de alguma forma, uhum. entendeu, Gabi? Eu queria continuar de alguma forma. Então, eu já, aí eu comecei a estudar, falei, ah, vou virar treinador. Aí... Foi nem assim, que seja... você sempre soube que você queria ser, assim, tipo... É... Conforme você foi entendendo, já, já foi abrindo essa, essa sua cabeça para ser treinador? Então... Conforme... Ah, acho que não vai dar, mas aqui tem um caminho. É, foi isso. E assim, uhum. a gente jogou junto algumas vezes. Uhum. As, é... uhum. Quem jogou junto comigo, às vezes falava, pô, você já tem meio que... Jogando, a minha posição de armador, eu já era um pouco líder, assim, já, já prestava muita atenção na parte tática, já era muito próximo dos treinadores que, eu, que, eu, que me dirigiam na época, né? Uhum. Mesmo categoria de base. Então, eu sempre gostei dessa parte de, ah. de, de treinador também. Entendi. Mas ele não fala uma coisa aqui. Quantos... Bom, o prêmio na época de melhor do ano se chamava Girafinha. Girafinha. Quantos você ganhou? Dois é, ou três? Três, três. Três, né? Paulo, é. Foi 12, 13 e 14, não foi? Foi 12, 14 e 16. 12, 12, 14 16, 16 é. isso mesmo. Com é, um 12, 14 16. Então, lembra o que eu falei pra você? Eu lembro. Aí, é, e o Gustavo, ele tinha um arremessinho aqui, ó câmera tá ligada aqui, ó. Pra tá beber esse joguinho de piqueiro vagabundo aqui assim. Aí o pivô ficava aqui assim. Não, aqui, aqui na bandeira você não faz. Ele pegava e arremessava daqui assim. Era esse aí mesmo. Era esse aí, era esse aí. Não errava um. Não, era esse aí. Azarenta. Aqui você tem que socar. A boca é arremessinha dele, da meia distância. Entendi. Aí tem que ficar a porta. Gabi, que eu tô procurando o cara hum. que botou a linha dos três pra trás até hoje, pra meter a porrada nele. <laughs> Ficou muito longe, mas cara. Não, mas tá bom. <laughs> pra mim, né? Pra oh, mim. Sim, <laughs> sim. Mas o importante é que você acertava. Não tem certeza ruim. Tem certa que. É, que, é que exato. Entra. Né? Então você então, tinha, né? Tinha, Aí tinha. ele jogou acho que, seleção com 15 anos, com 16 Com 16, anos, com 18. 18. Né? Cláudio Mortari, treinador. Nosso treinador em, em, no Brasileiro. Você tava nesse. Tava, 98 98 em 98, em Recife. Em Pernambuco. A gente campeão brasileiro. Ai. É. O Cláudio Mortar o técnico, o Agra era o assistente e eu acho que o Neto era o preparador, Neto, preparador físico. Era Cara, essa é a nossa comissão tique, técnica é. juvenil? Que é isso! <laughs> Mas o nosso time era bom também, né? Era bom. O Jefferson Timor. Sobral estava naquele Tinha time. O, Jefferson. o Fúvio tava naquele time. Eu acho que não tava Não tava o Fúvio? Acho que tava o Di. Ou o Manteiga. Não, o Manteiga do o Rio. O Manteiga era do Rio, é. é... O Luiz Lemes. Luiz Lemes. E hoje ele é técnico da Na Holanda. Da Holanda. Na Holanda aí você tinha o Baby, o Lucas. Ou seja, foi uma geração que foi, que, que... É, não, mas mas não que vocês era uma geração falavam, uma, uma geração, geração muito forte. forte Os poucos a gente vai lembrando quem é, era o tempo, Você tem, falou né? que aconteceu isso. É. É, aí, ah, o Cavilha, né? Até... É. Hum. Você acha... Vou mudar de assunto. Você acha vai? que é, o atleta que você foi fez diferença pro técnico que você é? Total. Você acha, que... você acha que se você não tivesse sido jogador você ia ter esses recursos? Você acha que ia ser mais difícil? Eu ah. sei que você estou te colocando tipo, num lugar meu. Meio... Não, fez diferença é. total ah. em vários sentidos, uhum. assim. Eu vou falar dois principais. Primeiro na parte técnica-tática, e tática, né? Que Claro, que você já sabe a gente. É, na claro, frente, é. Mais... Assim, eu, por mais que não, não tenha sido adulto em alto nível como como foi o Guilherme, por exemplo, uhum. mas assim, eu mantinha muito contato sempre com eles, com os que estavam na NBA. E, e eu, eu sou um cara de estudar muito, sabe? Eu gosto de eu gosto de ver basquete. Eu uhum. gosto de assistir. Eu gosto de, de sempre que eu que eu, tem um tempo eu assisto, vejo o mesmo jogo que já foi. Sim. E mas assim, o que me ajudou mais foi nesse sentido da, porque muitas pessoas dizem que eu sou muito, uh, eu cobro muito, né? Ah, o Gustavo é muito exigente como Bom, treinador. Você fica um pouco nervoso, é. dá pra ver, né? <laughs> Inclusive nos treinos assim. Então, se você perguntar, sei lá, para 10 atletas, 9 talvez vão falar, claro. ele é muito exigente. Claro. E acho que essa questão, porque eu não quero que aconteça com os outros o que aconteceu comigo entendeu? Assim, eu era preguiçoso. Entendi. Então, eu não me exigia. Eu não peguei muitos treinadores que me exigia, que eu achava que me exigiam Então, eu era, como o Gui falou, eu era o bom, jogador Nossa. bom, né? E ganhava os prêmios de melhor do o ano por é. muitos anos. Ganhava o certeza. prêmio de melhor do ano e aí de repente os, os treinadores não me cobravam, me passavam a mão na cabeça, uhum. ah, tudo bem, ah, você não defendeu essa bola, tudo bem, ah, você uhum. não passou essa, tudo bem. Então, acho que eu peguei muito mais essa parte para minha formação de treinador do que. Então, eu, o que eu tento fazer? Tento tratar todo mundo igual. Uhum. Eu, tenho, eu, eu tento ser o mais justo possível, não importa uhum. se é o Guilherme Giovanoni ou se é o jogador que está começando agora. Eu tento fazer igual para todo mundo, eu tento cobrar igual de todo mundo, eu tento não deixar as estrelas se acomodarem, uhum. sabe? Porque eu sei que isso lá na frente pode fazer diferença como fez para mim. Porque, como eu falei, eu queria ser jogador, eu claro. não queria ser treinador. Entendi. O meu, o que eu mais queria é se falar, ah, você queria ser treinador. Não, eu queria ter sido. Eu queria ter jogado, eu queria ter jogado na Europa, eu queria ter jogado na NBA, Sim. eu queria. Não queria ter sido treinador, né? Mas, enfim, eu também não sou frustrado por conta mas disso. Mas é um talento que não foi perdido. É isso. É, tem, é... tem esse lugar também. Tá, mas aí você fala, mas. mas... Aí você pega o jogador que eventualmente, né, como você está falando, talvez ele precisa ser empurrado, né? Mas você vai ter o outro jogador que não precisa. Como é que é o seu tratamento? Você continua, ma não massacrando, é, você uhum. continua empurrando né? ele, mas correndo o risco dele eventualmente espanar? Ou... Porque é essa a pergunta que a gente sempre faz aqui, para o técnico. O que, que o técnico precisa ter para ser um bom técnico? Né? E, e a maioria que respondeu falou: ah, não, é gestão de pessoas, é nesse ponto que eu quero chegar. Uhum. É, você continua indo em cima do cara ou você tira um pouco o pé porque você sabe que esse aqui é, já, já, ele já é dedicado? Não, então, é tratar todo mundo igual, respeitando as individualidades de cada um. Então, tem certos jogadores que, vamos dar um exemplo bem, bem bobo assim. Tem jogador que adora ir pra academia e malhar. Então esse você não precisa ficar tanto no pé, porque ele vai chegar na academia e vai treinar pra caramba. Sim, uhum. claro. E tem o Guilherme Jovanoni, o Gustavinho, que, <laughs> que não gostam tanto. Então, esse uhum. você vai ter que empurrar, pegar uhum. no pé, exigir, uhum. É, uhum. sabe, fazer acordos com uhum. o cara, entendeu? Uhum. Então, esse você vai ter que. É tá. percepção. A gente consegue Tom. ter essa percepção do, do grupo que a gente tem, né? Do... Mas assim, o que eu tento tratar todo mundo igual é a questão de regalias. Tá cada vez mais difícil. Uhum tá cada vez mais difícil. As gerações que estão vindo estão é, vindo muito. Eu vou usar, usar a palavra diferente, porque eu não quero falar nem que é melhor, nem melhor que é pior, ou pior. Porque acho que as gerações sempre vêm melhores do que a nossa, sim. em vários sentidos, né? Sim, uhum, em vários uhum. sentidos. Mas assim, é uma geração diferente do que a gente está acostumado. Então eu uhum. também tenho que me moldar, me adaptar. Uhum. A cobrança que eu fazia 10 anos atrás não é a mesma, que eu. Uhum. A, a maneira de chegar no, no atleta não é a mesma, entendeu? Uhum. Não é a mesma para um jogador que tem. 38 anos um jogador que tem 20, que está começando. Então, claro. eu tenho que também me moldar e aprender. Eu acho que essa é a parte mais difícil, né? Está difícil. Tá, Para mim, está difícil. Para mim, está muito difícil. <laughs> é, por isso que eu estou tentando me cercar de vamos dar o exemplo da seleção de, de assistentes e de pessoas que entendam entenda melhor uhum. essa parte. Então, eu tenho lá, por exemplo, o Elinho. O Elinho foi jogador, claro. é, fala uma linguagem que os jogadores entendem muito bem. Uhum. Então, é um, foi, foi um jogador internacional. Enfim, é, agora é um treinador muito importante. Então, ele está lá como meu assistente. O Bruno Savignani agora trabalhou na Itália, Sim. um treinador internacional, Sim. trabalhou com categoria de base, jogou também, Sim. jogou fora. O Galvani é um cara que está acostumado com essa molecada. É. É um cara que está acostumado, trabalha em categoria de base até hoje. Então, eu estou tentando, sabe, colocar pessoas ali que possam me ajudar nesse tipo de relação também. Não só na quadra, mas nesse tipo de relação com os jogadores também. Que dificuldade, é, difícil, é Difícil, né? Eu queria exemplos mas é bom, mas é prático. bom. Não, é, ódio, é, bom, é mas, ótimo, mas assim, é, é difícil porque é uma geração... É, essa geração nova tem outras demandas. E eu, eu acho que o cérebro funciona de uma forma completamente é. diferente da nossa, assim, né? É. Tipo, de, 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 de entendimento, de, de quadras, sei lá, de... Não, de ou às vezes, assim, de, ah, de, de, de De velocidade estilo. e resultado também, eu sim, acho. Né? É, que, que eu, eu acho que, pelo menos, assim, com, com essa geração mais nova, de, a dificuldade é de você fazer enten eles entenderem que é um processo que leva tempo. Uhum. Né? Sim, sim, você chegar ser profissional, chegar numa seleção e às vezes, né, como tudo, tá tudo muito rápido aqui, Sim. né? Qualquer coisa, pum, ah, faço aqui, na hora. Para ser assim, um, isso para qualquer profissão, mas para eles às vezes é difícil entender um pouco mais disso, né? E como é que você coloca na cabeça de um jogador que, cara, você tem que fazer além, tipo, não, não não adianta só as duas horas de treino na quadra aqui com o time, você tem que fazer o além. E é o que você constrói diariamente, né, que vai te levar é, Para o lugar que você quer, não uma atuação, às vezes uma atuação. Mas assim, a mídia também é muito. É, tudo. É, é, é muito em si. Porque você joga bem um jogo, você tem que ir a NBA. Você joga mal um jogo. <laughs> Aconteceu a comigo quando eu era treinador do paulistano. É, eu queria chegar. Isso. Quando eu era treinador do paulistano, o... eu fui bem em um campeonato. O bem no paulistano era ficar em sétimo. Uhum. E sim uhum. e aí todo mundo falava Gustavinho tem que ser técnico da seleção brasileira já aí não sei o que meu segundo ano de técnico terceiro ano de técnico uhum. aí eu fui pro Flamengo ganhamos aí campeonato seguidamente uhum. no Paulistano também uhum. e aí fui para a seleção Gustavinho tem que sair da seleção <laughs> é muito ruim tem que ser outro que é, já tá. É assim. então aquele que está ficando em sétimo hoje é o que tem que ser treinador é. da seleção sabe então ninguém nunca tá feliz é a verdade é essa. a verdade é... e você é um técnico que observa muitas categorias de base assim você tem esse controle tipo no Paulistano no, no Flamengo também, né? Porque tem uma baita base. Mas assim, tem. sei lá, você é um cara que tá sempre atento ao que tá acontecendo, você puxa muita gente, você, ou você só presta atenção no que tá acontecendo? Tipo, Não, é, Gabi, eu até comentei com alguém a uhum. semana passada sobre isso. Quando eu tava em São Paulo, era muito uhum. mais fácil. Tá. Porque a categoria de base do Brasil praticamente em se São concentra Paulo. aqui. É. Praticamente. O que então, é bom e é ruim, né? É, tempo, né? é ruim, é ruim. Uhum. Deveria ter outros estados, né? Sim. Poderia e deveria. Sim. É, mas assim os melhores jogadores o garoto se destaca lá com 14 e 15 anos algum okay. time de São Paulo já traz já pegou, já uhum. pegou né é. tá. então assim com, com a minha ida para o Rio eu fiquei um pouco distante tá. quando eu morava aqui em São Paulo eu ia muito em muitos jogos então eu fiquei um pouco distante por isso que aí eu falei Galvani Vamos, o Fernandinho é a galerinha, é, o tá. Fernandinho que é o meu assistente do sim. Flamengo hum, também sim. que ele sabe tudo de categoria de base sim. então acompanha muito então eu acompanho Agora com a internet, tudo é. A LDB está sendo transmitida, Sim. campeonatos brasileiros são transmitidos, Sim. então assisto, mas não é a mesma coisa de você estar tá pessoalmente no dia a dia do clube. Sim. O Flamengo tem categoria de base, é. mas assim, praticamente. O não campeonato é... do Rio não é, é. tão forte. Né? Não vou falar que joga sozinho. Ali tem Flamengo, Tijuca, o Vasco está voltando agora, tá. com o GG, tá... tomara que dê certo. O Sim. Botafogo também está sempre indo e voltando. Não tem muitos clubes muito fortes uhum. no Rio de Janeiro, é mais Sim. difícil. É, e, na, nossa, e, e é pouco pro Rio, né? Porque assim, o Rio é uma cidade grande, quase tão grande quanto São Paulo. E nós estamos, estamos falando de quatro, cinco times na base, né? nem no adulto, né? E no estado inteiro, Gui. Isso, estado que inteiro. É, isso que é o pior, assim. O estado não tem muito. Alguns times até começam projetos, então tem o sub-12, 13, mas aí para, entendeu? Uhum. Não tem a sequência. Então, o campeonato juvenil que era o juvenil na nossa época agora do sub 19 lá acho que tem seis times é, é, muito, pouco. é muito pouco a federação está fazendo alguma coisa lá eu vejo que o presidente está tentando fazer mas é não é tão fácil né é mais difícil é, as federações são todo um pouco Ah, dificuldade financeira vai dificuldade um financeira é, e aí eles têm é, na verdade eu teria que fazer um trabalho onde eles tentasse diluir esses custos, né? Seja através de lei de incentivo, enfim, para ter mais gente jogando. A realidade é essa. Ter, ah. ter mais gente jogando, pelo menos é o que eu acho, né? É, eu também acho, eu Quanto também mais, acho. nossa, eu lembro, nosso juvenil tinha 20 times, ah. talvez 20 times na capital e mais um tanto no interior, não sei. Sim, sim, era separado o campeonato, depois é, juntava. Hoje, hoje juntou tudo. Mas vem cá, é, no paulistano, você enquanto tá indo paulistano, você tinha um orçamento mais limitado, né? principalmente quando se compara ao Flamengo. Como é que foi essa mudança para você? Porque, claro, você mesmo com orçamento limitado você foi campeão no Paulistano. Sim. Mas daí você pega e vai para o Flamengo, onde você tem mais orçamento. Essa mudança foi difícil para você no começo, É claro que. Lógico, você muda para melhor, fica mais uhum. confortável. Mas também você teve mais pressão. Como foi essa mudança para você? É, foi, foi bem difícil para mim, porque é, no Paulistano eu fazia tudo e eu tinha o controle de tudo. E eu sempre fui um cara, essa é uma característica um pouco ruim, eu acho, né? Eu fui muito, eu sempre fui muito centralizador. Qual o o signo? Peixes. Ah, ah é verdade. É é, a nossa filha pistilha, é a gente Toda vez que a pessoa começa ela a falar, é. é, é, você é. fica meio, ah, é, fica, é, meio... É, você fica pico, boiando, pico, que pico. muito, muito. Muito ela. lá. Ah, tá eu sou muito concentrado uh. para algumas coisas. Coisas, que interessa, né? Pro é. resto, você tá no mundo da lua, né? A gente vai lá, foi embora, volta, <laughs> volta, volta, é. volta. Ah. No Paulistano era muito centralizador, uh -huh. assim, eu fazia tudo. Desde reservar o ônibus até uh -huh. o hotel e tudo. Mas, assim, também porque eu queria fazer, sabe? Porque é. eu gostava porque de fazer. Porque gente é. para fazer. Porque na minha cabeça, tudo é importante para o jogador... E sempre... errado, é você não tá porque vocês é, né? Então... É. <laughs> eu sempre prezei muito jogador, sabe? Então, uhum. pô, não quero que falte o ônibus atrás por causa do jogador, a poltrona Sei. tem que reclinar porque o jogador é grande, tem que uhum. chegar lá e tem que estar tá pronta a comida, uhum. e não pode ter fritura, e não pode ter isso. Eu me metia em tudo. Mentira, me meti é em maravilhoso. Tudo. É, me metia em tudo. Uhum. E aí, nos últimos anos, o Diego veio e aí começou uhum. a ajudar. O Diego Geleilati chegou uhum. e começou a ajudar nessa parte. Então a mudança foi grande até nisso, sabe? Pô, no Flamengo tem quem faz tudo. Eu só chego lá e dou o treino. Então, pô, é, é assim. Isso? É, eu contratava <laughs> jogador no Paulistano, uh -huh. falava com os agentes, falava e de repente eu não falei mais com ninguém, não precisava, eu não falava mais com ninguém, não reservava mais hotel, não você falava. Você que está querendo ser técnico? É, <laughs> perceba então. que para chegar lá, meu filho, você tem que reservar hotel, negociar com é. a gente, é. maravilhoso. Não que o Paulistano não tivesse a estrutura, eu estou falando não, porque eu queria é... mesmo fazer. Aham. Eu não, imagino, queria, é. imagino. O Paulistano tem uma estrutura, Sim. pô, igual do Flamengo, Sim. até melhor, mas é. assim, uhum. é, eu queria fazer o claro. um negócio, né? Então, mas assim, o Flamengo tem mais pessoas. Uhum. E assim, é lógico, o que o Gui falou, a quantia, né? O investimento é muito maior. Ah, é. Então a cobrança é muito maior. Uhum. É, com relação à cobrança, eu acho que eu me adaptei rápido, eu uhum. já vi como é que era. Então, é, é bem simples. Ganhou, ótimo, você ah, ok. o melhor. <laughs> Ganhou de pouco você é ruim uhum. e perdeu você é péssimo. Uhum. Então é, é, a exatamente. gente tem que ganhar e tem que ganhar bem, uhum. né? É, é assim hoje. Você vê a cultura do. Não estou falando que é só do Flamengo, é em qualquer lugar, Sim. Você Sim. No futebol. Sim. Ainda mais, o Flamengo é maior porque a torcida é maior. Claro. Né? Aí ah, porque acostumou a, a torcida ganhar. a ganhar. É. Nos é. últimos dez anos aí o Flamengo é o time mais vencedor do basquete é, brasileiro. É. Exatamente. Então um time é acostumado e uma grande uma grande assim, não foi uma grande dificuldade mas porque também já tinha trabalhado com jogadores importantes na seleção foi a questão dos jogadores né é mudança que eu de patamar isso a é. perguntar você é. tem que se adaptar não adaptar mas é isso que você falou você já, já meio que já respondeu que é você saber treinar uma estrela isso e aí como que você não faz diferença para resto do time é. né é eu eu o Gui estava na seleção eu era assistente o Ruben dava uma abertura pra gente Sim. então a parte de vídeo eu fazia, eu apresentava para eles. Você então, mesmo, tá? é, já não vou falar que foi fácil, não, não foi imagina. fácil não. Não. Apresentar vídeo pra Guilherme, Anderson, Renê, <laughs> Leandrinho. E vídeo ainda, nossa, né? Que os nossa. A, a, Marcelinho Machiado, a, a, a hora que você viu do outro lado, você viu o outro lado, puta, mano, vai lá, alguém, vai. <laughs> e você já fez isso, é, né? Não, Tem não, isso então, também, é. Né? É. Então, assim, é, mas assim, algumas partes do treino já fazia com eles, mas assim, na hora da dividida, na hora da Sim. cobrança, era o Rubem que fazia. Uhum. Ele era o técnico, né? claro, claro. então eu fazia a minha parte até um momento uhum. e aí ele fazia as cobranças maiores. E aí no Flamengo chegou a minha vez de fazer. Uhum. E estavam lá, essas, esses grandes jogadores estavam lá, o Anderson estava lá, Sim, o Olhinho estava é lá, Anderson, é, o Anderson jogou. jogou é Mas assim, o que eu posso te falar é que eles me ajudaram muito, o próprio Anderson foi um cara que me ajudou muito, porque acima de tudo, eu acho que para chegar na seleção brasileira no nível que eles chegaram e o nível de carreira que eles chegaram, você tem que ser muito profissional. Oh, Acima é. de tudo, você tem que ser muito profissional. Exato. E é isso que. E eles querem ser tratados como profissionais. Entendeu? É, é lógico. Então, acho que é isso. Se ele vê que você está tratando como profissional também, que você eles tá. Abraçam, tá sendo, né? Não tem dificuldade. Okay. Então, às vezes, é muito mais fácil do que você lidar com um menino que está começando. É, ah, não. Muito Perca. mais fácil, entendeu? Entendi. Nesse sentido. Porque você não precisa ficar cobrando tudo. O cara já sabe o que ele tem que fazer. Entendi. E ele te ajuda até. Ele vem Entendi. dar uns toques, como o Anderson fazia. O Anderson. Era como se fosse um segundo treinador na, quando eu fui pro Flamengo. Ele vinha, me ajudava, fazia. Foi um cara que foi muito importante né, na minha chegada lá. O Olivinha foi um o, outro cara que foi muito importante uhum. também. A gente deu muita sorte porque. Sorte, a gente garimpou bem. O Balbi foi um cara que chegou Sim. naquela época também, que chegou junto tá comigo. Tá de volta agora, né? Tá de volta agora, tá de é, volta galera. agora. Então, assim, foi um ano desafiador, mas uhum. foi muito bom, assim. E eu tinha muito apoio também. Da torcida, da diretoria, porque o Flamengo acho que estava dois ou três anos sem, sem ganhar o NBB. Uhum. E eu tinha acabado de ser campeão com o Paulistano, então eu cheguei com um status E vocês um já diferente. ganharam, né? No primeiro ano é, que você foi para lá, né? A gente Agora. ganhou. Eu lembro, eu lembro que quando no, no, no ano que vocês foram campeões com o Paulistano, eu falei pro Gui, eu falei, cara, a sensação que eu tenho vendo o Paulistano jogar é que o que o Gustavinho pedisse que esse time vai fazer. É. Essa era, era a sensação de ver assim. Porque vocês não tinham. Vocês não tinham um time pra ser campeão, não é? Tipo, não. era um time. Era bom. Não, não, não. Pode falar, pode falar, pode... No time, no não tinha. Não era time não. pra ser campeão. Não, não. Desculpa, não era. É. Não quero me desmerecer, mas assim, tipo, de, de, com os outros que Pelo contrário, você valoriza ainda mais o trabalho não, que você vai Não, valoriza né? de todo mundo. Não, não sei, tipo, sim. não, não era todos, tu, E é? a sensação era nítida. Eu falava assim, eu falava, eu falei, que, se, se ele pedir, acho que pra eles saírem correndo, é, ah. baterem num velhinho na esquina. <laughs> acho que sabem. Eles vão fazer, eles vão ah. fazer. Eles nem vão questionar, ah. <laughs> eles vão falar disso. Ah, acho que não, mas vamos. Ah. E era muito legal porque era isso essa unidade que você criou, né? Não, o time estava muito junto e deu muito certo assim a química uhum. do time também. Uhum. É, eles compraram muito a maneira que a gente jogava porque era uma maneira diferente, uhum. né? A gente jogava correndo muito, atacando Sim. muito, muita bola de três pontos naquela Sim. época. Para aquela época era muito era muito diferente assim, Sim. era no Brasil principalmente. Claro. Né? Então a gente jogava muito em cima a gente Naquela época, não se, você pegava estatísticas no Brasil hum. e você via raras equipes chutavam mais de três do que de dois. Hoje é praticamente, se a gente pegar é uma que chuta mais de dois, você vai falar: nossa, tá esquisito. Uhum. Hoje é mais normal, mas tá. naquela época a gente várias assim, quase todos os jogos chutavam mais de três do que de dois. E, porque tinham jogadores, né? Sim, com essa característica. Derek, uma... Iago vindo, é, tinha o Fuller. O Fuller. E eram jogadores que eu enxerguei que, que daquela, assim, rendiam muito mais daquela maneira do que de uma maneira Sim. mais amarrada. É, e aí é o ponto que eu quero chegar, porque às vezes é isso, é o que o time te, tá, tá te entregando, e eu acho que é o papel do técnico, às vezes, é entender isso. Porque eu vejo, os de fora tem a sensação que às vezes eu falo, mano, o Tec está querendo colocar um estilo de. sei lá, alguma coisa que não cabe ali no lugar, né? Isso. Então eu acho tipo, tem também esse lugar, além da gestão de pessoa, tem esse lugar também de entendimento do que o time, onde o time pode te entregar ali da melhor forma. Total, e total. E é muito difícil isso. Esse você é faz o ponto de uma forma de partida. muito. Ah. muito bem feita. Ah. Esse é o ponto de partida, é. né? Se você. aquele time que a gente tinha, se eu pusesse para jogar meia quadra. Talvez a gente ficaria em sexto, sétimo, Certeza, oitavo no é. campeonato. Com né? Então, às vezes, a gente fica muito batendo, é, dando murro em ponta de faca. Sim. Você quer jogar em um, estilo, um, de um estilo, um, em um estilo que você gosta. Mas o seu time não tá. Não é para aquilo. Tá ah, não. É. Mas eu já fiz isso, viu? Eu já fiz isso. Categoria de base, no adulto. Porque o técnico também é muito cabeçudo, né? Então. Porque ele fica assim. Mas, não, mas, mas vai transporta. fazer porque eu quero. É, não, mas não, não tem adianta. Isso também, né? Não adianta, entendeu? Não adianta. Tá. Mas é eu... o. Eu okay. falo assim, eu falo, às vezes o técnico, ele é, né, ele dá, dá uma, uma ênfase na parte tática e treina, treina duas horas e blá blá, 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 Eu falo, mas não adianta, você pode deixar o cara livre 30 vezes no jogo, se não meter a porra da bola, adianta, o técnico é né? ruim. É verdade, é. É, é verdade. Isso, é, isso. é verdade, né? então assim, é verdade, ué. Então, assim é, eu acho que e isso aí tudo que você falou foi, um, foi parte do seu processo de crescimento. Sim. Uhum. Né? Então isso que, que é legal da gente falar aqui também. Que ninguém nasce. Tipo, você, você quando começou lá é muito diferente do que o do técnico que é hoje. Muito diferente. Mas eu dei muita cabeçada. Né? Muito, né? Tá muito... O que, o que gente, eu sempre pergunto assim para os técnicos que vêm aqui é, é, porque a gente sempre acha que a galera quer ser jogador, né? Mas tem gente que quer ser técnico. Sim. E assim o que que você, tipo, quais são as dicas? Sei lá, uma pessoa tem 18 anos, sei lá, quer ser técnico me Você, dá dica você ba... hoje, né? 18 anos. Você olhava, você com 18 anos, o que você falaria para ele com 18 anos? A, você... a, gente, a gente já falou bastante coisa aqui, é. né? A gente é, já falou sobre é, sobre tratar todo mundo igual, que é, são coisas que eu acredito, né? Uhum. Tratar todo mundo igual dentro das individualidades de cada um. Então, sim. dar as mesmas oportunidades claro. para todos, é, é fazer a mesma cobrança. Assim, de uma maneira diferente. Pode ser que com você eu tenha que gritar, com ele eu tenho que chamar no escritório. Acho que ser é o observador, ah. né? Porque às vezes passa batido, tem situações que passam batidos. E é importante. É muito rápido o signo de peixes também, né? É. É. é uma pessoa que é atenta às emoções das pessoas. Eu, eu acho que a gente tem que ter disciplina e tem que passar disciplina para pro jogador e sabe? Eu acho hum. que tem que ter isso. A gente já falou um monte de coisa, mas... É, Não, mas o repetir. mais importante, assim, <laughs> o que eu acho mais importante é você ser capacitado, sabe? Você estudar uhum. e saber o que você está fazendo, saber o que você está falando, saber o que você está fazendo. Uhum. Eu não acredito, eu acho que dá certo. Tem outros técnicos que já vi que dão certo. O cara ele não conhece tudo do basquete, Sim. mas ele, ele se especializa naquilo ali e dá certo. Mas o que eu acredito é que você eu quero saber tudo o que está acontecendo no mundo do basquete. Eu quero saber o que todo mundo está fazendo. Eu quero saber tudo. Uhum. As fofocas. Eu quero saber tudo. Até fofoca. E... Eu quero saber. Ah, fofoca que eu digo assim: ó, o jogador está machucado, vai ficar três meses fora tá. do outro time, que eu nem sei. Eu quero saber. Tá que lesão que ele teve? Por que que ele teve essa lesão? Claro. Para que não aconteça nos meus, entendeu? Então, claro. esse tipo de coisa, eu acho, que a gente, eu acho que isso é o mais importante para o é. treinador, porque aí você ganha respeito dos jogadores, você ganha respeito de todo mundo. Porque você sabe o que você está falando, você uhum. sabe o que você está fazendo. Você sabe o que, né? Você já fez uma análise com todo o seu estudo e você sabe. Tá. E as outras coisas que a gente já falou, que eu acho que são importantes aí, é, é, enfim, tratar todo mundo igual, Sim. disciplina. Sim. É, uma coisa que eu acho importante para o técnico da base, que às vezes os técnicos de categoria de base não entendem. É, e que eu aprendi a entender no adulto. Eu sou treinador do time, eu não sou o dono do time. O hum. time não é meu. E quando, tá. às vezes, quando a gente é treinador da, das cadeiras de base, até de adulto, às vezes, a gente acha que a gente é o dono do time e o dono do jogador. Então, eu sou... O Guilherme começou a jogar comigo lá com 12 anos. Eu sou o dono dele. É. Aí ele fala assim, ah, eu quero jogar num outro time. Não, você não vai porque você é o... Eu... Ah, eu quero fazer um camp no interior que o organizador é a Gabi. A Gabi está organizando. Gabi. Não, não, você não vai porque eu não gosto da Gabi e a Gabi não vai. Ah, mas eu quero, sabe, fazer Tem um camping nos Estados isso. Unidos. Não, você não vai. E o clube também. Porque aí você passa a não respeitar o clube que você trabalha, você acha que você é o dono do clube. Então, você tá lá no sub-12, aí o técnico do sub-14 quer assistir seu treino. Não, você não vai assistir meu treino porque você é técnico do sub-14. Aí o técnico quer que um jogador do sub-12 treine lá. Não, você não deixa porque ele é o, você é o dono. Então, e tem muito isso, mas tem muito. Tem muito briga entre treinadores. Eu já fiz isso também. Não tô falando porque eu não fiz, eu, não fiz. eu tô falando porque eu fiz. E assim, é, eu tô, a gente está conversando sobre isso para que, assim, experiências claro, que aconteceram claro. com o Gustavo eu... não aconteça. Cabeçadas que o Gustavo deu, que outros não deem, Sim. que o caminho seja melhor, entendeu? Uhum. Então eu acho que acontece muito. É, no Paulistano, quando eu falei para você que eu centralizava tudo, eu achava, teve um ponto que eu falei, eu, que eu achava que eu era o dono. Então eu determinava quem entrava no ginásio para assistir o treino, eu determinava que horas que ia terminar uhum. o treino, ah, se tinha treino do vôlei depois, dane-se, não, eu preciso treinar mais meia hora e ficava. Uhum. Então é ruim isso, né? É. Porque a gente não é o dono, a gente precisa respeitar. Sim. É. A gente precisa respeitar o trabalho de todo mundo, a gente precisa. bom... Bom, se o André Guimarães, que é supervisor do Flamengo, tá me falando que eu tenho que sair da quadra, eu tenho que sair da quadra. Ah, não nada, importa. É. Eu tenho que consertar tá. aquilo no outro dia. Entendi. Então, ah. sabe? Eu, eu, você aprende a respeitar também, só para terminar essa não, assunto. Vai, desculpa, não, não. não pode aqui. aqui você é aprende eu. a respeitar também é, contratações. Tá. Tem muito técnico que fala assim: eu contrato, o diretor não vai dar palpite, Esse. o presidente não vai dar palpite, cara. O Gui Peixoto é presidente da seleção, presidente uhum. da CBB. Uhum. O cara. Tem um mérito de estar lá, o Diego uhum. tem um mérito de estar lá de diretor. Se eles não puderem dar palpite na convocação, quem vai dar palpite uhum. na convocação? Exato. Palpite que eu digo é, pô, Gustavo, você acha que a Gabi não pode estar? Você Isso, acha que o Guilherme claro. não pode sim, sim. Ninguém vai convocar, nin... nunca aconteceu, não. ninguém nunca convocou. O Marcelo Vido, que é o diretor do Flamengo, se ele não puder dar um palpite na... na, na... Contratação. Na, contratação. na contratação de jogadores, se ele não puder me chamar Sim, vai, um né? dia lá pra sala e falar, Gustavo, que que você não acha, acha que colana? o time está jogando muito pela esquerda? Sim. Não acha que tem que jogar mais pela direita? Não, e, o e, cara pode. É. Assim, e, e assim, eu tinha uma época na minha vida que eu não admitia. Não, uhum. o diretor vai falar. Não, Não, pelo amor de Deus, cara. Isso chama experiência. Né? Assim, é é e você maturidade, sabe que. O cara né? tá dentro do Flamengo. É. O cara é o presidente da CBB. O cara acompanha tempo, tudo. Né? Por que, que ele não pode falar? Não, você fala que ele tem um histórico de. É. É, exatamente, jogador. Exatamente, né? exatamente. Não é e, qualquer pessoa. Você sabe que uma vez o Sérgio Hernandes, que foi técnico a seleção argentina e tal, ele foi meu técnico em Brasília. E uma vez ele falou isso. Ele falou, cara, é bom quando a gente tem um diretor que entenda, né? Não o diretor que, que é apaixonado e que tá ali porque, ah, o segundo negócio. O cara que entende, que vem lá e cobre a gente técnico de como a gente tá jogando. Porque... Porque senão a gente fica numa zona de conforto muito assim. Não, uhum. eu sei o que eu tô fazendo, a culpa não é minha. Né? Uhum. E, e é importante ter esse diretor, e quando você fala, pô, Marcelo Vido, o próprio Diego, o Diego tá com você há quantos anos? Sim. 15 anos. Uhum. Sei lá, tô chutando aqui. Ele um... é dessa turma do é. sub 12 aí, né? Exato, exato. <laughs> não, mas tô falando. Né? Trabalhando com você, vocês são o quê? 15 anos juntos aí, mais ou menos. E que, e que vai trazer algumas. Alguns questionamentos, né? Não, não é que ele está duvidando do seu trabalho. O dia mas... da pessoa que te Ei, calma, respira. É, ele é essa é. pessoa. Eu tenho Quando a eu sensação tenho alguma... que ele bate pausa assim, tipo, acorda, eu tenho essa sensação que às assim vezes você começa. É e aí você ele resumiu entra... bem. É, Você resumiu ah, bem. Você resumiu bem. Dentro do de escritório e fora do escritório, ele faz. <laughs> eu, eu vejo muito nos jogos, mas é bom. Sensação. Mas claro, é bom. Gente, Se eu não gostasse estranha. disso, é eu não teria óbvio. feito a força que eu fiz para ele ir pro para o Flamengo. É, exatamente. Entendeu? Quando eu fui para Flamengo, mas eu é falei: Mas é isso. Pô. Você tem entendimento do todo, né? É, tipo, exatamente. Eu acho que é bem é importante porque você hoje está num, num lugar onde muitas pessoas querem estar e tem um motivo pra você estar tá ali. Eu acho importante a gente mostrar isso porque não é à toa, entendeu? Você não começou ontem. E, e bom. E, e Não, eu ia falar que ele, né, você momento, o Paulistão, ele fazia tudo. Aí ele chega no Flamengo, só tinha que que dá treino. Aí ele chegou e ficou que nem aquele meme do Pablo Escobar, que, sabe? No treino. quando não tem treino, não sabe o que fazer. Aí falou: Ah, seleção! Ah, então vamos, vamos na seleção! Vamos, pelo amor de Deus, me dá mais alguma coisa aí pra fazer. Como é que tá sendo conciliar time e seleção ao mesmo tempo? Eu acho que no basquete é um pouco mais fácil, uhum. porque os campeonatos param. Né? Ah, então uhum, uhum. até hoje não confrontou nada de Flamengo com seleção até mesmo nas janelas agora né é, com, a, com as janelas tudo para a gente tem um problema no futebol e a torcida do Flamengo é muito acostumada com o futebol e no futebol o Flamengo é muito prejudicado já foi muito prejudicado por convocações porque o campeonato brasileiro muitas vezes não para né então, o então, Flamengo tem três jogadores na seleção e aí joga sem -se três jogadores um jogo importante no Campeonato é, Brasileiro. Não dá, é. Daí não dá. Uhum. Mas no basquete nunca aconteceu, nem eu e nem nenhum jogador de clube ficou fora de qualquer jogo do basquete por, pela convocação. Então. Mesmo porque tá você, tá o Diego como coordenador uhum. e tal tá o Bruno. O Bruno que é o preparador físico. Isso. Nossa, a é. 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 não. não ia ter ninguém, não ia é. ter Ninguém. Então, é, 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 mas é, é bom, você falou que conciliar, ok. Mas questão de pressão: aonde você acha que tem mais pressão? Flamengo ou seleção? É, até até junho o Flamengo, e agora vai ser <laughs> É o que tá rolando. É o que ele, não tem é, de janeiro é tá a janeiro, ele tem pressão, entendeu? Ele vai é o, é o que tá rolando, é o que Nossa, tá rolando, Deus. é o que tá rolando no momento, porque o Flamengo, enquanto tá tendo o jogo do Flamengo, não tem pressão nenhuma da seleção, é. e depois, quando começa a seleção. É, agora a pressão vai ser toda a é, seleção, enfim. Mas acho que o Flamengo é mais pressão. Porque é mais tempo é também. É mais dia a né? dia, dia mais é mais tempo. Dia você dia, fica dia, muito mais é. tempo. Seleção quer que eu, no Não, são três meses. Dois, não, não, não agora vai ser menos até. Menos, né? Porque né? agora um, é, o, o, o classificatório são essas janelas, ah, né? Ah, tá, é verdade. Como eu acontece não... no futebol. É, agora vai ser de, do dia 27 de julho até o dia 10 de setembro. É, vai dar uns 45 Sim. dias é, também. entendi. Se a gente for até o final do Mundial, né? Porque aí os oito melhores times. Eles vão para Manila, né? Uhum. E vão jogar as finais até o dia 10 de setembro. Então, se for até o final, vai até, até 10 de setembro. Se, se não vai, se, se não chegar entre os oito, não tem aquela disputa do nono ao décimo sexto? Ou tem? É, os times vão jogar em algumas sedes, né? tem uma sede no Japão, Sim. a nossa é em Jakarta. Tá. Então nós vamos ter a primeira fase o nosso grupo, depois Sim. a gente cruza com o outro grupo que é o grupo da França, né? Sim. França, Canadá, uhum. Latvia, né? Que são os três mais importantes. E aí se você não passar dessa fase acabou, você volta. Ah. E quem passar dessa fase vai para vai os oito melhores. Ah, tá. Tá. A, minha, a minha pergunta é uma pergunta de, de de quem não entende, assim. Mas por exemplo, é, como que você porque assim, no Flamengo, no Paulistan, você tem tempo para criar um ritmo de jogo, um esquema, blá blá blá. Como que você. Como com a seleção? Eu entendo que você está com os 12 melhores jogadores do Brasil, eu entendo que tem esse privilégio, mas assim, como que, como que você pensa no esquema de. Como que você treina isso, em tão pouco tempo, e como que você consegue trazer essa unidade para o time? Para mim foi muito difícil uhum. quando eu assumi a seleção. É. Foi. Um, talvez o meu maior desafio assim, dentro da quadra foi esse, porque. Primeiro, nas janelas, a gente não tem os melhores jogadores, né? Os, os melhores, os que, teoricamente, Sim. os que estão fora são Sim. os que estão é, no nível melhor. Um, e outro... NBA e Euroliga, você é. não tinha. Então, uhum. a gente não tinha e, e assim, muito pouco, menos tempo ainda de trabalho. É. Porque, assim, na janela você se apresenta, treina dois dias e joga. E aí, é. entre um jogo e outro, não dá para treinar, porque são, às vezes, um ou dois dias de, de descanso. Então, foi muito ruim. Eu... Foi uma, era uma falha que eu tinha. Até conversei com os jogadores e falei: Meu, eu, eu não consigo, desculpa. Até com os jogadores da seleção. Uhum. Falei: Eu não consigo fazer trabalho de curto prazo. Para mim vai ser difícil. Então, para mim também está sendo um desafio grande. Uhum. Eu nunca fiz isso. Enfim, mas eu fui me adaptando e aí a gente é, foi, foi crescendo como time. Claro. Mas assim, em cada janela a gente plantava alguma coisinha. Dava o básico, tá. a gente deu, é, também a seleção brasileira tem jogadores muito inteligentes, claro. então uhum. ficou mais fácil, o Marcelinho Huertas, o Augusto estava naquelas janelas uhum. também, o Augusto Sim. Lima, então, Benite, Léo Mendel, jogadores que estavam jogando lá fora, então foi muito mais fácil, e assim, mas não é o ideal. Onde a seleção, qual, em qual período que a seleção melhorou mais? Eu acho que foi na Copa América. Na Copa América, por quê? Porque a gente teve três semanas para treinar. Entendi. A gente ficou treinando aqui em São Paulo, treinou no Pinheiros um pouco. Então, aí que a seleção, eu achei que quando chegou na Copa América, eu falo, agora eu acho que a seleção está jogando de um jeito mais parecido com Sim. o que eu gosto, uhum. com o que eu quero, né? com, assim mais próximo do potencial que eles têm de jogo, porque a gente treinou mais, mas realmente é muito difícil, é muito difícil. Agora a gente vai ter um período legal, uhum. não é o ideal, mas é um período legal, que todas as seleções estão tendo. Eu vi a uhum. França se apresentou ontem também, é. então... Uhum. Hoje em dia é mais assim, né? Não tem jeito. Mas vocês conseguiram, é, porque teve, teve um período aqui, aproximadamente aí um mês, eventualmente até dois meses, dependendo de, de quão longe o jogador foi em seus campeonatos, né? Vocês conseguiram é, falar com esses jogadores, orientar algum tipo de treino ou, pelo menos, saber se eles estão treinando com alguém para se manter em forma e já não chegar zerado, vamos dizer assim, nesse momento? A gente monitorou todo mundo. É, Infelizmente, infelizmente no Brasil a gente não tem. Se a gente fizer uma lista aqui, eu, você e a Gabi, talvez a gente faça uma lista muito parecida. Um ou uhum. outro. Ah, sim, sim. Um outro sai. Então a gente mais ou menos já sabia quem eram é os jogadores. Se depende de uma lesão ali, um que está surgindo. O pai dela fala. Desde os anos 60. Seleção é assim, ó, você tem de 15 a 20. Só que é aqueles. É sempre, são esses. São esses. São esses. É, yeah, yeah. é um gosto um pouco... Um, pouco, um treinador vai gostar é, um pouco mais exato. de um, é, um é, ou um mas, dois, o outro mas, vai a, gostar... Mas, é. apanhadão é o mesmo. In, in, é, infelizmente, <laughs> assim, a gente é. poderia ter mais, uhum. né? Aí cai naquele papo que você falou da massificação ah. De, ah, sim. de outro jogador. Uhum. E aí, assim, então a gente monitorou todo mundo. O Bruno, o preparador físico, falou com todo mundo. E uhum. hoje, é, é, graças a Deus, é outra época também. Não uhum. é a nossa época. Porque uhum. o pessoal nas férias treina. Uhum. A gente, nas férias, era férias. Tipo, <laughs> é, <porra. risos> ah, Férias é férias. Porra. Pai, eu, eu não é aqui. Porra. Férias era férias, claro. e agora não, agora férias os caras treinam. Você vê, você. Não, você vê no Instagram, é... você vê. No, na, todo mundo. O Ertas treina. O Ertas acabou, o Iago acabou num Mano, dia, no outro dia ele tava aqui treinando. O que é estão dando pro Ertas? A gente tá aqui. O a gente é. tá questionando que o Ertas é mais velho que todo mundo aqui. E ele tá tipo voando. Ele tá, tá, voando, voando tá voando, tá voando. O Diego que fala, o Diego uh -huh. era preparador físico Sim. na época do Ertas. Ele fala, uh -huh. cara, você tá melhor do que naquela Antes... época. Acho que o problema era eu, que era seu preparador físico. Acho que eu tava errando mesmo, né? Acho que errei, errei, galera. Que bom. Não, e assim, acabou num dia no outro dia ele tava treinando. O Iago também. O Iago também. Ué. O Raulzinho, todos eles, cara. Assim, acaba, o tre... acaba num dia no outro dia estão treinando, então. Então eu, Mas que bom. é um Que bom! Que bom, Então, né? acho que. Acho que eles vão chegar. Todo mundo vai chegar Sim. super bem, assim. O Didi que tá com um problema que ele... Fez uma cirurgia, né, nas tá. costas. E, é, nas costas. É, e aí, mas ele vai, vai conseguir chegar, eu acho. Que então bom. vai ter que ser um pouco mais devagar. E os outros estão super bem. Todos tão... Você vai ter que cortar alguém. Não vou pedir quem você vai cortar, é. mas tem. Não tem por, por 16? São 16, é. é tem São 16 quatro. jogadores. A gente vai viajar. A gente conseguiu fazer uma, uma programação bem bacana da seleção. Hum. A, gente vai, a gente vai treinar aqui no Sírio 10 dias, praticamente. Tá. E hum. depois vai estar tá aberto, vai... quem quiser ver? É. <laughs> tá, <risos> tá. <risos> Então, então. Olá, galera. Se você quiser ir lá no Sírio, parece lá pra falar com não, ele. Não, mas agora, ele eu <laughs> agora eu vou tá defender. Agora eu vou defender. Tá certo, não eu pode detestava mesmo. detestava treino aberto. Detestava. Não faz sentido, gente. Porque é o seguinte, a gente tá treinando. Cara, a quadra pro jogador, pro técnico, eu pelo menos vi assim. É o nosso escritório. Nem, nem pra jornalista, pra ficar assim assim. Pode. <laughs> Quinze minutos no final do treino. Oh, a próxima A próxima gravação do, do Chua, hum. a gente vai convidar cem pessoas pra ficar é, aqui. É, pois é. Hein? Aplaudindo o Baiano. É. <laughs> Mas aí é outra coisa, que aqui é zoeira. Mas aí não pode mesmo, tem razão, não, não pode entrar ninguém. Não, mas vai mesmo. poder. Tem dia que vai poder, tem que consultar o site da CBB lá, as redes sociais tá. da CBB vai ter tá. dia que vai poder. Não, beleza, aí é tá. legal. Porque daí vai. você também consegue se programar sim. pro tipo de treino que você vai dar. Sim, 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 exatamente. Deixa eu contar rapidinho pode. uma dessa, porque a gente parece chato os treinadores. Não, né? não, não é não. Bem rápido, tinha um jogador, quando eu comecei como treinador lá, meu segundo ano talvez, é, paulistano e pinheiros, o paulistano tava perdendo o jogo. E aí, no intervalo, a gente virou, eu tava perdendo uns 15 pontos. Intervalo viramos e ganhamos. Nesse dia, tava. O... É difícil ir. A... O Globo Esporte era difícil ir naquela época. E o Globo Esporte foi. Não sei uhum. porquê. Alguém falou, vai lá, eles foram. Não tinha, não tinha futebol para passar. É, acho. Pro provavelmente. Uhum. E o Abel Neto era o repórter que estava lá. Aí, eu tenho um, um num determinado momento lá do jogo, num pedido de tempo, e ali no pode você sabe, né? Tô, tô a grade tô. aqui, a câmera estava aqui. Eu tava sei. aí onde você tá, a câmera estava uhum. aqui. Aí, eu dei uma bronca no, no americano, no Adai, né? E aí, o cara pegou esse gancho, o Abel Neto, né? Pegou esse gancho e falou, o Bernardinho do basquete. Eu tava começando, você imagina, eu fiquei, oh, cara... Eu, não, mas eu fiquei super orgulhoso. Uh -huh. no outro Sim. dia, todo mundo me ligando, o Bernardinho, o Gustavo Bernardinho, uh -huh. eu me achando o Bernardinho, né? Uh -huh. Tudo bem. Chegou no treino, no outro dia, passou no Globo Esporte, todo mundo viu. Uh -huh. Chegou no treino, o Adai me chamou. Uh -huh. Aí, ele falou, coach... É, o que você achou ontem do jogo? Eu falei para ele, né? Eu tava né, com a vaidade lá em cima, né? Uhum. Aí ele falou assim: você imagina se naquela bronca tivesse a minha mãe assistindo, a minha irmã assistindo, a minha filha assistindo o jogo? Uhum. A cultura dos caras é, é é outra, né? É outra, né? É diferente. Uhum. E assim, não é que é outra, é, é... a nossa também é nesse sentido, eu acho, uhum. pelo Sim. menos a minha, eu também não gosto uhum. que exponha, mas aí eu entendi, sabe? Então, quando eu via o Ruben não deixando vir em câmera, não deixando. Não é nenhum segredo foi. que a gente tem. Claro. Não, não, tem, não tem segredo no basquete, é, cara. Exato. Você jogou tantos anos pois em tantos é. lugares, não tem uma jogada mágica. Aquilo ali é a exposição. Às vezes eu vou falar com ele, eu não tenho que. Por favor, não, Gui, não você e, pode. E outro, não. No jogo, aquilo que o Rubem sempre falou, né? A 200 é. batimentos, o é. que é que eu vou manter <laughs> a calma? E, vou você, e você também. É, você lógico. vai falar comigo que eu falo, Gui, vai pela direita. Aí você é. fala: Ô oh, coach, eu não vou, vou pela esquerda. <laughs> Aí já é. vira um negócio que é Guilherme Giovannone briga isso. com o coach. Isso, é. é ruim. Então, é mais pela Mas exposição. Mas o Bernardinho também não deixa chegar a câmera. É, ele não gosta ele também. Tira ele tira todo gosta. mundo. Quando ele tem, você vê a cara dele, assim. É. Né? E aí ele chega no ouvido da, sei lá, de quem, é. e vai falando. Então, é por isso, é, sabe? Tem... Porque se não fosse isso, a gente deixaria. É. Mas o jogador não se sente bem. Como o Gui falou, eu odiava. O jogador não se sente bem. É horrível. Incluso, incluso com imprensa, repórter, sim. também é a mesma coisa. Uhum. Porque aí tá filmando, aí vai uma, uma coisa que... Sim, né? Quantas sim. vezes a gente já não viu? É. Em treino de futebol, treino aberto, uma coisa que... A imagem mostra, mas não era aquilo. Não era aquilo, ah. cara. Era uma discussão normal. de... Né? Não, não, eu sou, mas. Então, desculpa. Não, mas, não, mas, não, mas, a mas gente achei, achei que era importante isso daí. Porque... Mas é claro que é. é, gata. Eu hoje, eu não me considero imprensa. Sim, imprensa como. Mas comentário. você é. Não, é. Eu sei, mas. Assim, <laughs> mas você <Guilherme>, mas, <laughs> olha só, Não, não, parabéns, diferente, diferente. Não me considero jornalista. É. E não sou jornalista. Sim, né? sim. Porque o jornalista ele tem que dar notícia. Eu não quero dar notícia. Eu, por exemplo, quero, sei lá, semana que vem, na semana da seleção, eu quero, quero ver um treino, porque eu gosto de ver claro, treino, cara. Eu claro. gosto de, pô, seleção e tal. Uhum. Eu não quero que você tenha a sensação que eu tô lá para ver alguma coisa. Uhum. Não vou dar, cara. Não, tipo, sei de um monte de coisa que acontece. Não falo, não é minha função. Não sou jornalista, sou uhum. comentarista. O que uhum. acontece, eu comento. Trago você aqui. A gente vai debater o basquete. É esse o negócio. Porque eu não quero também perder essa boca que a carreira me trouxe. É, nós estamos Quanto tempo temos aí, Gabriela? Não, eu tenho várias perguntas. 55 minutos. Oh, meu ponto mágico Ai, meu é maravilhoso. Deus do céu. Eu, tenho, eu tenho várias perguntas. Bom, assim, eu ia fazer uma pergunta antes de começar com seleção. Eu queria falar, você tem algum mentor, algum cara que. Ah. Técnico? Não precisa ser técnico, alguém que... Que te inspirou? Que te inspirou ah, eu não tenho um, eu tenho vários. Várias, eu Vou né? falar de cada situação bem rápido. O Bradoviti é um cara que, pô, Nossa, né? Nossa, quem é o Bradoviti! Nossa, <laughs> assim é. pelo Sério? amor! Mas, mas assim, aonde que eu me apaixonei pelo Obradovich? Claro, Ele veio dar uma clínica é, em São Paulo, ah, no paulistano, Maravilha. no paulistano. E eu tava eu era técnico categoria de base, Maravilha. sabe? Então, para mim aquilo foi o máximo, mudou assim, cara. Mudou, hum. entendeu? O cara com uma energia incrível, assim. Hum. Eu nem lembro o que ele falou. É. Eu nem lembro o que ele falou, ah, mas é isso, juro. Eu sei lá o que ele falou, ah, mas assim, a energia do cara, sim. e sabe, o cara, a paixão do cara, sim. sabe, de vir o Brasil, já, ele já era o Obradovich, sabe, Real Madrid, sim. campeão. Sim. E aí ele, porra, assim, então é um cara, assim, que foi muito importante, assim, na minha formação, que uh -huh. eu acompanhei muito. O Ruben foi um cara muito importante, não tem como, não tem como sim. negar, assim, o Rubem... Talvez no aspecto tático, técnico, nem tanto, mas nessa questão da postura, sabe? Uhum. Acho que isso era o mais importante dele. Ele conseguiu é, fazer da seleção brasileira uma, é. um time mesmo. E assim, Sim. difícil, hein? Ele pegou uma bucha. Difícil. Ele pegou uma bucha. Assim, é. Pelos jogadores que tinham, pela é. maneira com que os jogadores tinham sido criados, Sim. assim, e, e pelo histórico de seleção que aqueles jogadores tinham, sabe? Então, era difícil você Sim. fazer daquele jeito. E ele chegou muito duro Nossa, né sim. muito duro porque naquele momento e ele tinha moral para fazer aquilo tinha sim, sido campeão limpo. Campeão, limpo. e depois ele foi amolecendo então assim sim. foi um cara que eu aprendi aprendi demais com ele o Bernardinho é um cara que pô, trabalha no Flamengo lá que é, sempre também me inspirou muito e um cara assim quando eu jogava que mudou também minha cabeça foi sim. o Agra. O Agra foi um cara que mudou muito a minha cabeça Legal. também. Porque o Agra, ele tinha essa questão da, do basquete universitário, né? Uhum. E eu era o que a gente já falou antes. Eu era aquele preguiçoso, era o melhor uhum. do time e tal, e não treinava. Uhum. E o Agra começou. Por que você não vai defender? Ah, você não vai defender, você vai ficar no banco. Ele me deixou no banco e não me botava para jogar. Uhum. E botava um cara ruim pra caramba no meu lugar. E perdia jogo com o cara e eu no banco. Sim. Eu falei: esse cara é louco, cara. Ele é mais louco do que eu, né? Eu tô, <laughs> eu tô testando ele, mas ele é mais louco Sim. do que eu. E o cara me fazia defender, me fazia treinar. E aí que eu entendi, sabe? Foi mudando minha cabeça é já, já para ser treinador. Foi bem bacana. Ele foi meu técnico no juvenil, do paulistano. É que muita gente não lembra, é, mas o Agra foi técnico. É. Né? Categorias de base. Não sei se ele chegou a ser técnico de adulto. Ele foi técnico. Não, acho que não. Mas é é, eu lembro, né, porque ele, ele foi tendo lá do Paulistano, Bora. acho que ele foi tendo de algum... algum do Sírio. Do Sírio. Foi tendo na Seleção Paulista. É, foi com a gente lá, foi tendo na ah. Seleção Paulista, ah. vai, foi com a gente como assistente também lá naquele Brasileiro em 98, é, enfim. Você já foi campeão, você tem na Seleção Brasileira, qual, qual é o seu próximo sonho? Tipo... Ontem quer chegar? <laughs> tá, tá, tá. ah, Gabriela com é a finaleira! Assim, aonde. E aí? E aí eu, vou, eu vou ser bem sincero. Assim, pode falar, eu vou pode, ser bem... manifesta por Gabi. Eu, eu vou ser bem sincero com você, Gabi. Uhum. É, é, quando eu comecei, eu tinha o sonho de chegar na Seleção Brasileira. E hoje, é, o meu sonho é continuar na Seleção Brasileira e só que é, ganhar títulos com a Seleção Brasileira, sabe? Esse é o meu sonho. Eu não quero ir da Seleção Brasileira para nenhum outro lugar. Aham. Uhum e assim sendo bem sincero para você hoje eu não quero ir do Flamengo para nenhum lugar também eu não quero eu quero resgatar o Flamengo na última temporada a gente não ganhou nenhum título foi a primeira temporada que fiquei eu... em choque também é, é. eu tô cinco <laughs> é, eu tô cinco temporadas no Flamengo nas quatro primeiras a gente foi campeão Sim. e do NBB, duas, né? Aí um NBB não terminou, Sim. mas a gente foi campeão da Champions. Sim. A outra, a passada a gente foi campeão do Intercontinental. E só a última que Sempre a gente não um ganhou. Sempre um título sexto. Você... É, e a última a gente não ganhou nada. Então, uhum. o meu maior desejo hoje é resgatar isso e, e conseguir ganhar alguma coisa importante de novo com o Flamengo. Entendeu? Mais pra frente, eu tenho. Eu gostaria de trabalhar no exterior, mas mais pela experiência de. De cultura, claro, de, claro. das minhas filhas poderem claro. ir também e viver Sim. outra cultura da minha família, entendeu? Sim. Então acho que é mais isso. Sim. Mas hoje eu acho que eu tô onde eu queria estar mesmo. Corta para ele, técnico todo, sei lá o quê. Né? Europa, mano. a gente. Ah, Nossa, vamos! mano. Vamos visitar. Pelo amor de Deus, pelo amor de Deus. É isso. Mas é lá mesmo? na frente, isso lá na frente. Hoje eu tô onde eu queria não, estar. Não, lógico. Óbvio. É que assim, é que. Nego, você é muito novo ainda. É, nós, nós temos uma unidade, nós temos 43, tá, gente? Isso. É, é. Mas assim, para técnico, e não fiquei vê, você já tem o quê? 13 anos de carreira profissional. Sim. Como técnico de adulto. Então já, já, te, já tem um. Parece, né? Mas tem muita coisa ainda. O técnico ele vai até o Popovic, que 74, assinou mais um, uma extensão aí de cinco anos. Vai morrer é, então na quadra, né? Sim, sim, sim. É, Mortari, é... né? cara? Mortari! Mortari. Trabalhou Mortar. até 71? Sim, ainda ó. tá, né? E se é. apareceu um negócio, ele volta. Ele, ele... ele volta! <laughs> certeza, certeza. É, bom, mas é isso, né? Gu, obrigado pela, pela sua visita, pela, pelas palavras aqui também. É, pra a gente é uma honra ter você aqui com nós conosco. O que a gente mais quer é que o Brasil voe. É. vou é, falando de seleção brasileira. Eu passei, estresse, eu já Sim, sei. É. A gente fica com o basquete, sabe? A gente fica bem né, acertando sempre na trave é. e a gente, enfim, é, e assim. Mas todo o amor não. do mundo por vocês. Eu adoro a gente, sou super amigo de um monte de gente ali. É, não escute os haters. <laughs> estampa tudo, porque não importa. O importa é o que vocês vão construir ali. Obrigado. É, boa sorte. Obrigado, obrigado. E vamos ser campeões. <laughs> não, mas é porque é assim, sabe o que acontece? A gente, o povo acha que a gente torce contra. Não, não torce contra. Assim, mas Pelo assim, amor de Deus. Mas, mano, toda a, É impressionante. Mano, vocês classificaram. Você não tem noção do tanto de seguidor que veio atrás da gente. A gente não vê nada. A gente só torceu pra vocês. <laughs> vocês fizeram todo é, o trabalho. É! A e galera, a gente tava ali e a galera mandando surfa mensagem. Onda. A galera meio emocionada e, tipo, e é verdade resgatar isso. O meu pai foi muito de uma época em que o basquete era em outro lugar, não sei o quê. E assim, faz falta, né? Sim, e assim, sim. eu sei que é horrível, porque no Brasil é só quando ganha, assim, a gente presta atenção em alguma coisa, mas assim, é importante. é importante. É importante a classificação, tudo. E assim, depoimentos como de vocês são muito importantes. É, eu falo muito que hoje eu, sou, eu estou técnico da seleção, né? Mas eu gostaria que todo mundo pudesse, todos os treinadores do Brasil, pudessem ser técnico um dia. Eu gostaria que todas as mulheres pudessem ser é, esposas de jogador é, um dia. Uhum. Todos os jogadores pudessem estar é, numa Olimpíada no Mundial como a gente teve. Porque uhum. aí a, as análises vão ser completamente diferentes. Porque todo mundo vai saber qual é a dificuldade de você estar tá ali. Totalmente. Não é só aquele momento da quadra. Uhum. Tem adversário, tem tudo. Então, analisar <laughs> sem saber, é, é, sem é. ter a total. É, o discernimento, Sim. né? Da realidade mesmo Sim. do que acontece é muito, muito fácil. É. Né? Então vocês, você viu, você sabe, você sabe, você foi esposa dele, é. você é a esposa dele, Sim. você foi em Mundial, em Olimpíada, ele sabe a dificuldade que é. é. O Gui jogou e sabe a dificuldade que é. Então eu gostaria que todos, e que esse discurso não fosse um discurso, ah, tá se achando, porque até. Não, eu queria que todos fossem um pouco. É pra poder analisar melhor. Porque é muito difícil. É. É muito complicado, entendeu? Os nossos jogadores que se destacam muito aqui, eu como treinador me destaco muito, não é a mesma coisa internacionalmente. Não. O nível sobe absurdamente. Tá rápido, né, muito, absurdamente. Muito, mas é. obrigado. Valeu. Pô, foi um prazerzaço estar aqui com Imagina, vocês. Imagina, o prazer é todo nosso. Você volte aqui quando vocês. Foi campeão <laughs> mundial. Volte, por favor. Campeão mundial. Não... <laughs> campeão mundial, não importa. Também quando não for, Mas mesmo importa. se for, cara, assim... Pra... Pacificou, o é... Brasil tá lá. A gente, tem que, a gente tem que trazer pro... Pro nosso público a realidade. E não que. É, porque assim, não que a gente não acredita, cara, a gente pita pra caceta, mas ao mesmo tempo a gente sabe da dificuldade que é, cara. Tipo, nós estamos falando de chave que tá com a Espanha, depois você cruza com o Canadá e. Látvia E. E, e, e França. França, França. Quer dizer, cara. Ah, não dá. Lógico que dá pra ganhar esse time. Mas, cara, pode acontecer de não avançar. E isso não, não é o fim sim, do mundo. Sim. É, porra. Pelo amor de Deus, cara. Tem que saber qual que é a realidade do basquete. Não, mas a gente vai com tudo, Iguia. Eu, eu tenho certeza, tenho certeza. O que eu quero, assim, é, é. Eu acho que um pouco da nossa responsabilidade é passar pro público isso. Isso, isso. É porque vocês não tem que passar isso. Quem tem que passar é a gente. É, sim. Como quando, comunicador da modalidade. Quando que começa é, o campeonato? 25 de agosto, Isso. 25 de agosto. O Brasil joga 26. Todos 26, os jogos do Brasil vão para a transmissão ESPN. Yes! Então, você assista de madrugada? Você que horas os ah, jogos sei aí? Ah, horas lá, meu. Tá 5 muito... horas da manhã, você vai lá, assista e sofra com a gente. Porque, porque é é, o basquete é emoção, gente. É, é muita assim, emoção. Mexe com o nosso coraçãozinho. É isso, muito obrigado. Valeu. Vote obrigado. sempre. Obrigado. E ah, não, com as nossas redes sociais. Espera aí, eu, eu preciso encerrar o programa. Fica, espera aí. Você tem Instagram, né? Você tem Instagram? Cê... Tenho, tenho. Não, não poste muito não, porque não. <laughs> nos outros eu dou bronca. Nele é melhor não. Não, não o técnico pode... tá bom. Não, não técnico não precisa. Mas sigam ele também. As nossas redes sociais, as redes sociais... Do canal Ushua, como eu falei no começo do programa, tem muita gente bacana, agora vai começar a vir, ó. Começamos com, com, com o chefe. É. Daqui a pouco a gente traz todo mundo, se ele permitir e é. depois você passa a programação. <laughs> de... Programação. Não treina muito, porque pra gente poder trazer... As pessoas não, não da... treina <risos> muito, <laughs> a gente encaixa, dá um mentira, jeito. Mentira, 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 A Live Sports também, essa galera da horaça que tá aqui, que faz o programa acontecer, meninos. Gabi, maravilhosa. E quem mais? É, é a KTO, né, Guilherme? Encerra aí com a KTO. Gente. Muito obrigada. É KTO maravilhosa. E tem mundial, tá? Então, é, no mundial, então, vamos ficar atentos. Vamos lá na KTO atentos. fazer a fezinha no Brasil, né? E, e no é Cestinho, isso. enfim, dá pra postar um monte de coisa. Isso. Lá. E vamos, Brasil, vamos ser campeão. Um beijo. Até quinta-feira que vem. Tchau, gente. Tchau.